Fala galerinha, beleza? Coloquei aí a larva de tenébrio gigante pro Tico Tico. Ele matou ela, mas não comeu tudo, tá vendo? Ele começou a tirar aqui a ponta do rabo, ó. Então eu vou deixar essa larva aqui na gaiola. Ele vai comendo ela aos poucos aí. Uma larva bem grande. Larva de tenébrio gigante, beleza? Então vou largar na gaiola aí. Daqui a pouco ela some, porque ele vai comer tudo. Olha só, pessoal. Eu esperei um tempinho. Deixei a larva pra ele aí, ó. Ó o que ele fez com a larva, ó. Ele deixou só a capinha. Ele comeu a larva, tá vendo? Se eu deixasse mais um tempinho, ele ia comer essa casquinha também. Tá vendo aí? Ó. Tico Tico Spider. Comeu a larvinha gigante. Perfeito. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus e tamo junto.